Vou treinar em casa, lá depois da internet também, Tuca, pra ele, tá? Tô com 3 pontos. Vai ter com o Marcos Fiel, que é difícil a peça. Mas tem vídeo no YouTube, viu? Ensinando, não. É. Olha aí. Sai naquele vídeo lá. É. Então, Maria, pode. O importante é você jogar pra internet. Perder, perder. Na outra, eu perdi todas. Vamos virar, rapaz, ali.